Nova caderneta de gestantes atendidas na rede pública traz orientações sobre o combate ao mosquito Aedes. Exportações de fevereiro superam importações e registram um superávit de 3 bilhões de dólares. É o melhor resultado para o mês em 27 anos. E veja também, começa hoje o prazo para entrega da declaração do imposto de renda. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Conta de luz mais barata. A partir de hoje começa a valer a bandeira amarela, resultado do aumento das chuvas e o desligamento de termoelétricas. Rio Verde, em Goiás, é a primeira cidade da América do Sul a ter somente sinal de TV digital. Chegamos a esse dia que é um dia histórico. É um dia que nós podemos dizer que é o quarto dia, o grande dia da história da televisão brasileira. Aeroporto Santos Dumont está de cara nova para receber turistas e atletas para as Olimpíadas. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Mais chuvas e reservatórios de água cheios. 2016 promete ser um ano de grande produtividade do setor elétrico. E isso é bom para o consumidor, que passa a pagar menos na conta de luz. Mais energia no sistema elétrico brasileiro. Em fevereiro, a produção da usina Itaipu Binacional foi a maior para o mês, desde que a hidrelétrica começou a funcionar há 32 anos. Foram 8 milhões e meio de megawatts hora. Energia suficiente para abastecer todo o país por quase 7 dias. A explicação para essa produtividade vem do aumento das chuvas no começo deste ano. No dia 19 de dezembro, nós estávamos com apenas 18% do reservatório na região sudeste e centro-oeste. Hoje já estamos com 55%. Todos os astros estão alinhados na direção da recuperação dos reservatórios e com isso vamos voltar a ter energia abundante, renovável, limpa e a um preço mais compatível. O maior volume de chuvas registrado no país também permite ao governo desligar usinas térmicas com total segurança quanto ao abastecimento de energia elétrica. Tanto que neste mês estão sendo desligadas 21 usinas termoelétricas no Brasil. E como este tipo de usina, movida a gás natural, carvão mineral ou óleo diesel, tem um custo muito mais alto para produzir energia, a economia estimada com o desligamento é de 10 bilhões de reais neste ano. Economia que não é só para o setor elétrico, também chega no bolso do consumidor. Neste mês passa a vigorar a bandeira amarela, que significa custo menos favorável de produção de energia e representa um acréscimo de R$ 1,50 a cada 100 kWh consumidos. Já para abril, a previsão é que entre em vigor a bandeira verde, que significa condições favoráveis de produção de energia sem custo adicional na conta de luz. A previsão, segundo o Ministério de Minas e Energia, é uma economia de pelo menos 6,5%. O Brasil ainda ampliou em 60% as usinas eólicas, movidas pela força dos ventos, no último ano. Ao todo, a capacidade instalada de energia elétrica em janeiro ultrapassou 141 mil megawatts, um aumento de 5,7% em relação ao mesmo mês de 2015. O projeto de integração do Rio São Francisco vai levar água para 390 municípios do Nordeste. Isso significa que 12 milhões de pessoas nos estados do Ceará, Paraíba, Pernambuco e Rio Grande do Norte, que hoje sofrem com a seca, vão contar com água. Uma caravana da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil tem visitado essas obras. Hoje a comitiva esteve na Paraíba. A barragem Engenheiro Ávidos vai abastecer o estado e suas águas vão seguir o curso do rio Piranhas-Açu até o Rio Grande do Norte. O secretário de Infraestrutura Hídrica do Ministério da Integração Nacional falou sobre a obra. Para você ter uma ideia, é o suficiente para abastecer 3,3 milhões de pessoas. Então, com essa chegada da água, a possibilidade dessas pessoas não terem água para consumo humano fica zerada. Isso se chama segurança hídrica. A existência da segurança hídrica vai permitir que os demais recursos hidráulicos do estado sejam utilizados para o desenvolvimento econômico, social e assim por diante.
começou hoje o prazo de entrega da declaração do Imposto de Renda. Este ano, a Receita Federal espera receber 28 milhões e meio de declarações até 29 de abril. Até o final da tarde de hoje, já foram enviadas mais de 246 mil declarações. Documentos em mãos e disposição para preencher os formulários do Imposto de Renda. Com contra-cheques, recibos e notas separados ao longo dos últimos meses, a professora Maria das Dores já está com tudo pronto. Nos últimos anos, eu venho procurando me organizar para fazer logo no primeiro dia minha declaração. Segundo a Receita Federal, 28 milhões e 500 mil contribuintes, como a Maria das Dores, devem entregar a declaração de imposto de renda à pessoa física dentro do prazo, que começou hoje e vai até o dia 29 de abril. Estão obrigados a entregar a declaração de imposto de renda à pessoa física quem teve no ano passado rendimentos tributáveis acima de R$ 28.123,91 ou rendimentos isentos e não tributáveis ou tributáveis apenas na fonte, como pensão e aposentadoria, doações e heranças, acima de R$ 40 mil, assim como quem teve receita de atividade rural a partir de R$ 140.619,55. O contribuinte que obteve ganhos de capital, operou na Bolsa de Valores, passou a condição de residente no Brasil ou tem bens acima de R$ 300 mil, também deve declarar. Ele pode encaminhar a declaração baixando o programa da Receita Federal, enviando pela internet, também baixa o programa de transmissão, que é o Receita Net, envia. Ele tem outras fórmulas, que é a declaração online, na página da Receita. Para esse, ele precisa, para essa declaração, precisa ter certificado digital. Ainda pode enviar por smartphones e tablets. Na hora do preenchimento, o contribuinte pode escolher a declaração completa e descrever as deduções, como despesas médicas ou com educação, ou ainda optar pelo desconto simplificado, que substitui as deduções legais, com limite de R$ 16.754,34. E é importante ficar atento. O supervisor do Imposto de Renda explica que este ano a declaração tem novidades. Quem tiver dependente acima de 14 anos terá necessariamente que informar o número do CPF. Uma outra mudança também está relacionada com os profissionais da área de saúde e advogados. Esses, nesta declaração, terão que informar o CPF de todos os pacientes ou clientes dos quais ele recebeu o rendimento. Para Maria das Dores, lá do começo da reportagem, fazer tudo mais cedo tem as suas vantagens. Dá uma tranquilidade, né? Você de dever cumprido. E depois, é importante também a gente ter a possibilidade de receber a restituição logo nos primeiros lotes. É importante também. Em fevereiro, as exportações superaram o volume de importações em US$ 3 bilhões, o que significa um superávit na balança comercial. O resultado do mês passado foi o melhor para o período desde 1989. Os destaques foram para produtos industrializados, como carros e aviões. Em fevereiro, o saldo positivo na balança comercial foi de US$ 3 bilhões. No mês passado, o país exportou US$ 13 bilhões e importou US$ 10 bilhões. É o melhor saldo para o mês de fevereiro desde que a série histórica começou a ser divulgada, em 1989. As exportações em fevereiro tiveram um crescimento de 4,6% em relação ao mesmo período do ano passado. É o primeiro crescimento desde agosto de 2014. Os destaques foram os produtos industrializados, como automóveis, veículos de carga e tubos flexíveis de ferro e aço. Então é um resultado bem significativo, esperamos que se mantenha para o ano e tenhamos um crescimento da exportação para 2016. O Medic espera que ocorra um superávit de US$ 35 bilhões na balança esse ano com o crescimento da exportação. Esperamos apenas um patamar de exportação acima do que foi realizado em 2015. E hoje, no Rio Grande do Norte, foi lançado o Plano Nacional da Cultura Exportadora, que tem como objetivo aumentar o número de empresas no estado que operam no comércio exterior. Segundo o Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, cerca de 1.500 empresas do Rio Grande do Norte, de vários setores, desde alimentos até tecnologia da informação, poderão se beneficiar com as ações do plano. O
O ministro indicado pela presidenta Dilma Rousseff para o Ministério da Justiça se reuniu hoje com o atual ministro José Eduardo Cardoso. Em entrevista a jornalistas, Wellington César Lima e Silva afirmou que, como membro do Ministério Público, chega ao governo para contribuir. Sobre o andamento de investigações pela Polícia Federal, o futuro ministro disse que o trabalho continua cumprindo com rigor a Constituição. A Polícia Federal continuará com seu trabalho como veio desenvolvendo até hoje. Naturalmente, a Polícia Federal, como Polícia Judiciária, cumpre as decisões das autoridades judiciárias e elas cumprirão essas decisões como vem acontecendo e nós, do Ministério da Justiça, teremos a obrigação de acompanhar e supervisionar o natural andamento delas. Wellington César entra no lugar de José Eduardo Cardoso, que vai para a Advocacia Geral da União. Para Cardoso, após 5 anos à frente do Ministério da Justiça, o objetivo agora é fortalecer a AGU. Fortalecer a AGU, fazer com que a advocacia pública cumpra o seu papel de Estado. Essa é a minha determinação e a orientação que tenho da presidenta. E hoje, o advogado-geral da União, Luiz Inácio Adams, esteve na Comissão Mista de Orçamento para falar sobre a prestação de contas de 2014 da presidenta da República. Ao vivo, o repórter Ricardo Carandina tem os detalhes. Boa noite, Carandina. Olá, Renata. Muito boa noite a você e a todos. Bem, a Comissão Mista de Orçamento do Congresso Nacional é quem avalia as contas dos presidentes da República. E essa comissão convidou o ministro Luiz Inácio Adams, da Advocacia Geral da União, e também o ministro Augusto Nardes, que é do Tribunal de Contas da União. O ministro Augusto Nardes é o responsável pela análise das contas, é o relator da análise das contas da presidenta Dilma Rousseff de 2014 no Tribunal de Contas da União. O ministro Luiz Inácio Adams, da Advocacia Geral da União, voltou a explicar que o atraso no repasse de recursos a bancos públicos para o pagamento de benefícios sociais, como o Bolsa Família, por exemplo, não viola a lei de responsabilidade fiscal. Luiz Inácio Adams disse que todo contrato prevê atrasos nos pagamentos com a devida compensação financeira. A metodologia de pagamentos aos bancos públicos é regulado em contratos. Contratos que existem há muito tempo, desde 2001. E eu uso 2001 como parâmetro, não porque ele começou em 2001, porque já existia há muito tempo, mas porque em 2000 inicia-se a LRF. E é essa a metodologia que se adota, essa referência se adota. Esses contratos sempre admitiram a possibilidade de atrasos de pagamentos com as devidas compensações remuneratórias a favor do erário e a favor do banco. Bem, o ministro, melhor, o senador Assir Gurgax, que é o responsável, é o relator desse processo de análise das contas do governo federal de 2014 na Comissão Mista de Orçamento do Congresso Nacional, já emitiu um parecer recomendando a aprovação com ressalvas das contas da presidenta Dilma Rousseff de 2014. Renata. Carandina, e como estão as medidas provisórias que aguardam votação aí na Câmara? Alguma novidade? Tem sim, Renata. O plenário da Câmara dos Deputados votou e aprovou agora há pouco uma medida provisória que trata sobre desoneração de impostos durante as Olimpíadas. Essa medida provisória prevê que as isenções de impostos que vão valer para materiais e equipamentos esportivos destinados às Olimpíadas e Paralimpíadas de 2016 vão valer também para as distribuidoras de energia elétrica que vão ser responsáveis pelo fornecimento temporário de energia nas áreas dos Jogos. Essa desoneração vai valer para as empresas que vão atuar no Rio de Janeiro, sede dos Jogos, e também nas cidades que vão ser sede de partidas de futebol dos Jogos Olímpicos, que são Manaus, Salvador, Brasília, Belo Horizonte e São Paulo. Renata. Obrigada, Carandina, pelas informações. Boa noite. Foi lançado hoje o Pacto Nacional pela Alfabetização na Idade Certa para a região Sudeste. O programa tem como meta alfabetizar todas as crianças até os 8 anos de idade. O lançamento foi no Rio de Janeiro. Aprender a ler e escrever é um dos desafios dos primeiros anos do ensino fundamental, sob a responsabilidade das redes municipais de ensino. Mas com o Pacto Nacional de Alfabetização na Idade Certa, os governos estaduais e o governo federal se comprometem a colaborar com a alfabetização das crianças de até 8 anos, que devem chegar ao terceiro ano do ensino fundamental sabendo ler e escrever. No lançamento do novo ciclo do PNAIC, as características de cada região do país foram levadas em conta. E a primeira mudança foi na aproximação das secretarias estaduais e municipais na gestão das ações. Essa relação
do professor universitário com a escola não está dando o resultado que precisaria dar. Nós não podemos continuar no modelo antigo. A Secretaria Municipal da Educação, o diretor da escola, a Secretaria Estadual tem que ter uma gestão mais orgânica, mais permanente do programa. Outra mudança nesse novo ciclo é o pagamento de bolsa de formação somente para professores com pelo menos 85% de presença. O material pedagógico voltado para a alfabetização seguirá exemplos considerados positivos de estados como Ceará, Bahia e Minas Gerais. Outra ação é a parceria entre cursos de pedagogia e escolas públicas. O ministro da Educação também afirmou que das cerca de 180 mil escolas públicas de todo o país, 26 mil são consideradas prioridade por causa dos baixos índices de leitura, escrita e conhecimentos matemáticos registrados na ANA, a Avaliação Nacional da Alfabetização. Essas unidades vão ter preferência no programa Mais Educação do governo federal, que completa o orçamento das escolas para que ofereçam ensino integral. O Programa Institucional de Bolsas de Iniciação à Docência, PIBID, que concede bolsas para alunos de pedagogia atuarem dentro de sala de aula, também vai focar nessas escolas prioritárias. Nós queremos um professor que saiba o que é o aluno, que saiba o que é a sala de aula, que viva a sala de aula. Então nós pagamos, o MEC paga uma bolsa para o professor, paga uma bolsa para o coordenador na universidade, que vai acompanhar e monitorar aquele professor, e paga uma bolsa para o supervisor na escola, que vai acolher esses estagiários que vão ter ali em torno de 10 horas semanais de atividades para esta bolsa. De acordo com o Ministério da Educação, o novo edital do Programa Institucional de Bolsas de Iniciação à Docência deve ser publicado na próxima semana. A previsão é que sejam abertas 30 mil vagas. O prazo máximo para permanecer no programa será de 2 anos. Os detalhes estão em portal.mec.gov.br. As gestantes atendidas no Sistema Único de Saúde vão contar com uma nova caderneta de pré-natal. O documento é usado para registrar as consultas clínicas e odontológicas, os resultados dos exames e vacinas. Agora, a caderneta traz novidades, como informações sobre prevenção e proteção contra o mosquito Aedes aegypti, que transmite dengue, chikungunya e o vírus Zika. Ela ainda traz detalhes sobre a assistência ao parto e espaços para registro do plano de parto e pré-natal do parceiro. Serão impressas 3 milhões e 200 mil unidades, um investimento de 3 milhões e 700 mil. E o Ministério da Saúde divulgou agora há pouco um novo balanço sobre os casos de microcefalia. De acordo com os dados, estão sendo investigados 4.222 casos suspeitos da doença em todo o país. O novo boletim mostra também que 1.046 notificações já foram descartadas e 641 confirmadas para microcefalia e outras alterações do sistema nervoso. Ao todo, quase 6 mil casos suspeitos de microcefalia foram registrados até 27 de fevereiro. E por falar no combate ao Aedes aegypti, a Embrapa está desenvolvendo uma nova geração de bioinseticida que mata as larvas do mosquito. O produto está em fase final de testes. É nesse laboratório da Embrapa, em Brasília, que está sendo produzido bioinseticida para matar as larvas do Aedes aegypti. O produto, que é chamado de Inova BTI, é feito a partir de uma bactéria que é capaz de matar a larva do mosquito em, no máximo, 24 horas. Uma bactéria extremamente segura, inclusive recomendada pela Organização Mundial da Saúde, para ser utilizada em programas de controle do Aedes aegypti. A gente vai agora testar a capacidade desse bioinseticida. A doutora Rose vai pingar uma gota do produto nesse pote que está cheio de larva e a gente vai ver quanto tempo demora para essas larvas morrerem. Pronta, doutora? Podemos? Claro. Repare que a doutora Rose pingou somente uma gota do inseticida no pote. Olha, passaram cerca de 30 minutos desde que a doutora Rose colocou o inseticida dentro do pote com as larvas e dá para perceber que praticamente todas estão mortas. Agora, doutora, esse inseticida faz mal para o ser humano? Não, ele é totalmente seguro, ele é inofensivo ao ser humano, aos outros animais e às plantas também. Esse não é o primeiro bioinseticida que a Embrapa desenvolve. Em 2005, a empresa já havia desenvolvido o BTI Horus, que funciona basicamente da mesma forma desde que está em fase final de produção. Segundo a pesquisadora, o novo produto deve chegar ao mercado em breve. Nós acreditamos que mais 2 meses esse produto vai ser comercializado. Todos os dias, 25 mil passageiros circulam pelo aeroporto Santos Dumont, no Rio de Janeiro. O terminal está em obras e ganhando cara nova para receber turistas e atletas nos Jogos Olímpicos e Paralímpicos em agosto.
mudanças começam pelo shopping ao lado do terminal, que já conta com 14 lojas funcionando, praça de alimentação e um hotel com 300 apartamentos. A área pertence à Infraero e foi concedida à iniciativa privada. Eu gostei, achei que deu um incentivo mais para o aeroporto, né, para as pessoas que vêm e tal, que desembarcam ou embarcam que não são do Rio. Achei muito legal a ideia. Eu acho ótimo, né? O passageiro precisa. Melhorias são sempre bem-vindas, né? O aeroporto também ganhou uma nova posição de desembarque remoto, que é quando os passageiros vão da aeronave até o terminal utilizando o ônibus. O Santos Dumont conta agora com um total de 14 posições remotas e 8 que utilizam pontes. O pátio também foi reformado. O piso foi reconstruído e a sinalização reforçada. Foram 46 milhões e meio de reais do governo federal nessas obras. O aeroporto Santos Dumont está preparadíssimo para as Olimpíadas de 2016, não só o aeroporto Santos Dumont, como os outros aeroportos nossos da rede. Então, todos os investimentos necessários foram realizados, assim com grande sucesso nós tivemos na Copa do Mundo, tá? Nós conseguimos atender com qualidade, com perfeição, a questão do passageiro, com conforto necessário. Então, o passageiro realmente ele será muito bem atendido no aeroporto Santos Dumont. Outra melhoria foi a nova praça de alimentação dentro do aeroporto. A nova área de alimentação vai contar com mais 12 lanchonetes ou restaurantes que ainda vão ser definidos pelos processos de licitação. A ideia é que esse espaço entre em funcionamento antes dos Jogos Olímpicos, que começam no dia 5 de agosto. O novo espaço de alimentação, que conta com mesas e cadeiras para refeições, além das instalações para as lanchonetes e restaurantes, custou 11 milhões de reais. O local ainda conta com vista para a pista de pouso e decolagem e a Baía de Guanabara. As obras fazem parte de um conjunto de investimentos que o governo federal vem fazendo no aeroporto nos últimos 5 anos e que até agora já somam mais de 80 milhões de reais. O desligamento do sinal analógico de televisão começou hoje pela cidade goiana de Rio Verde. Toda a programação de TV no município vai ser transmitida exclusivamente em tecnologia digital. Até 2018, todo o país vai passar por essa transição para o sinal de TV digital. Agora é definitivo. Rio Verde, a 230 quilômetros de Goiânia, é a primeira cidade da América do Sul a ter somente sinal de TV digital. O desligamento do sinal analógico foi feito nesta terça-feira pelo ministro das Comunicações, André Figueiredo. Chegamos a esse dia que é um dia histórico. É um dia que nós podemos dizer que é o quarto dia, o grande dia da história da televisão brasileira, que iniciou na década de 50, quando surgiu a televisão no Brasil, posteriormente em 1972 com a televisão colorida, 2007 com o início da TV digital e agora em 2016, 1º de março de 2016, com o início do desligamento do sinal analógico de TV. Esqueça os chuviscos e chiados na tela da TV. Com a transmissão digital, o som e a imagem vão chegar com muito mais qualidade na casa do telespectador. Além disso, com a mudança, a faixa de 700 MHz, que hoje é usada para transmitir o sinal da TV analógica, vai ser liberada para que as empresas de telefonia celular possam, por exemplo, ampliar o serviço 4G, oferecendo internet muito mais rápida a um número maior de brasileiros. Nós vamos ter agora um avanço muito mais rápido da telefonia celular de quarta geração, inclusive em áreas que tinha mais dificuldade por conta da liberação do espectro. Até 2018, o desligamento do sinal analógico deve ser concluído em todo o país. A próxima parada será o Distrito Federal e 9 cidades do entorno de Brasília, que vão migrar totalmente para o modelo digital em outubro deste ano. Em 2017, será a vez de todas as capitais da região sudeste e de Goiânia, Salvador, Recife e Fortaleza. Algumas cidades do interior de São Paulo e do Nordeste também vão passar pela mudança no ano que vem. Já em 2018, a transição para o sinal de TV digital vai ser feita para o restante do país. Ele continuará tendo todo esse conteúdo que entretém, que emociona a população brasileira gratuitamente, sem nenhum tipo de custo, sem nenhuma mensalidade, sem nenhum pacote de dados, mas agora com uma qualidade infinitamente melhor. Para acessar a programação digital, é preciso
preciso que a TV tenha um conversor de sinal, que já vem incluído nas TVs mais modernas e que também pode ser adquirido separadamente. Em Rio Verde, o governo federal distribuiu conversores para as pessoas que estavam incluídas em algum programa social como Bolsa Família. O município tem hoje 85% das residências com TV digital. Segundo o ministro das Comunicações, com o desligamento do sinal analógico, esse percentual deve aumentar nos próximos dias. Nós queremos fazer com que a experiência que tivemos de Rio Verde, ela possa servir de exemplo para que em Brasília não precisemos desligar com um número menor que os 93%. O NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e a gente se vê amanhã. Até lá, continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.